pessoal, Adriano aqui da Loto Mais Fácil, para fazermos hoje a análise do concurso 1681. E se você chegou aqui agora pela primeira vez, já se inscreve no canal e clica aí no sininho para ativar as notificações e não perder nenhum vídeo. Aqui nós postamos análise de todos os concursos da Loto Fácil para dar dicas de como melhorar a qualidade dos seus jogos, tá? E muito obrigado por todo mundo que já tá aqui, que comenta, que compartilha, que deixa seu like. Faz total diferença aí pra gravar os vídeos, né? Então demonstra que ajuda, que continuar gravando esses vídeos aqui faz a diferença sim, e que a Loto Mais Fácil veio pra contribuir, né? Pra somar aí junto com os outros canais que já existem e que pra fazer a diferença também. Nós não somos um canal melhor e nem pior do que os outros, nós somos diferentes, nós viemos para somar também. Vamos para cima, vamos gravar hoje a análise do concurso, o 681, que já me falaram que foi peculiar, teve alguma coisa diferente. Vamos ver o que, que foi. Já peguei o resultado aqui da internet. Esse aqui é o nosso blog, tem aí na descrição, lotomaisfacil.com.br. O Renan que faz os posts lá, até tem um post que bacana, curiosidades das loterias, acho muito, é muito bacana. Se você ainda não viu, vai lá, corre para ver, é muito interessante. Peguei aqui, ó, o resultado, passei para o papel, vamos jogar para nossa planilha. Se você não tem a planilha ainda, no link da descrição do vídeo, você tem um link lá e você vai vir para essa página aqui. Esse aqui sou eu, tem uma mensagem minha aqui para você, você vai colocar seu nome, seu e-mail, vai clicar em download e simplesmente o download vai acontecer, tá bom? Se porventura não acontecer, vai, provavelmente o teu navegador bloqueou, fez algum bloqueio de pop-up, de download. É só você liberar ele em algum lugar, tá bom? E lá no seu e-mail vai ter uma mensagem minha para você, mas o download vai começar automaticamente. Então vamos aqui na planilha, vou jogar o resultado aqui, o concurso 681. Quando colocamos aqui o concurso, naturalmente a planilha zera. Então vamos jogar lá. O resultado 1, 2, 3. Ó, linha 1 repetiu. 7, 8, pula pro 10, opa, pulei demais aqui, 7, 8, 10, 11, 12, 15, a linha 2 repetiu também aqui, ó, a linha 2 repetiu, a 3 já não repetiu, 16, 17, 20, 22, 23 e 25, aí abrindo o ciclo 3, 5, 2, então temos as 15 dezenas e olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dezenas repetidas. 11 dezenas repetidas, Adriano, isso é normal? Vamos em estatísticas, repetidas, pá, que não é tão comum, não é tão comum. Então, 133 concursos já aconteceram de repetir as 136 dezenas, as 136, as 11 dezenas, dá um equivalente a 8,09% dos concursos. Não é interessante repetir 11 dezenas do concurso anterior, então vale a pena jogar 8, 9 ou 10 dezenas repetidas, que abrange aí, ó, um total de 80% dos concursos, ou que já aconteceu em 1.346 resultados, né? Então vale muito mais a pena se repetir 8, 9 ou 10, que é o que está na média aí. Voltamos aqui agora, vamos para o nosso painel de análise, mas mesmo assim, outras métricas estiveram bem dentro das análises, ó. 7 pares e 8 ímpares, está dentro das maiores ocorrências. Nós temos a planilha de 7 pares e 8 ímpares, né? No canal, se você pesquisar, tem aí no link na descrição do vídeo, clicar ali, clica em mostrar mais, vai ter lá 7 pares e 8 ímpares. Então, é a ocorrência que mais acontece, 31% dos resultados, tá lá, 7 pares e 8 ímpares, perfeito. 6 números primos, faixa verde, isso daqui atualiza automático, tá pessoal? Se não ficar dentro da margem, ele vai mudar outra cor aqui, tá bom? Então, eu falo muito então, né? Então, 6 pares, 6 números primos, dentro da segunda maior margem, com 27% dos resultados. 4 Fibonacci, 34% dos resultados, a maior margem aqui, nesse caso do Fibonacci. A soma de 192 está aqui dentro da maior margem da soma. Ó,
primos, pares e ímpares, Fibonacci, somas. Todos esses vídeos aí, todas essas métricas, tem vídeo aqui no canal explicando um por um, tá? Vai aí no canal, vai lá nas nossas playlists, tem lá Dicas Loto Fácil. Tá? Lá tem vídeo por vídeo explicando cada métrica dessa daqui. Então se você não entende direito o que é isso daqui, ou não sabe o que é, vai lá porque tem vídeo explicando um por um. Fibonacci, por exemplo, é essa sequência que tá aqui em cima, ó. Isso daqui são os números da sequência Fibonacci que estão dentro da Loto Fácil, mas é uma sequência infinita. Ela é conhecida também como assinatura de Deus. É muito interessante o Fibonacci, então não é uma criação específica para a Loto Fácil, mas todos os concursos são uma média de números, de 60% desses números dentro dos jogos. Facilita para você escolher seus números. Qualquer sequência de números, 60% dela vai estar dentro dos jogos. Então facilita você escolher as suas dezenas, tá bom? Então lá, 1, 2, 3, 5, 8, 13 ou 21. No caso, essas daqui, 6 números estão aqui dentro. Beleza? Então muito bacana. Então, mas tem vídeo explicando todas as métricas aqui. Jogar os 7 números Fibonacci. O que acontece? A maioria do pessoal não estuda aquela métrica, né? Que os matemáticos falam. Ah, todos os números têm a mesma probabilidade. Em breve, pessoal, de alguma maneira eu vou falar uma perspectiva diferente sobre isso, tá? Pra mim, e eu vou explicar com argumentos que isso é, existe uma outra perspectiva, tá bom? E não é que eu não quero falar, mas é que para eu poder falar e fazer sentido, eu tenho que falar toda a história, toda a minha teoria, os números, as estatísticas e tudo mais. Mas essa história de que todos os números têm a mesma probabilidade tem um outro ponto de vista também. Então vamos lá. Mas às vezes a pessoa, de maneira geral, ela não acompanha e não estuda, ela coloca todos os 7 Fibonacci. Olha aqui, quantas vezes isso aconteceu? Apenas 16 vezes. Então ela pega uma sequência dessa daqui, não é interessante colocar os 7, né? Escolhe 3, 1, 2 e 3. 1, 2 e 3 caíram muito mais vezes do que 1, 2, 3, 5, 8, 13 e 21. É, vale muito a pena. Na próxima versão da planilha eu vou atualizar os filtros aqui, tá? E você vai poder fazer, escolher e ver a recorrência dos números. Lógico, não tem como. Ah, Adriano, isso daí é irracional. É, serve como base de estudo, né? Você não vai pegar uma série de números lá, que esses números vão cair sempre, e essa condição de sempre cair vai resolver os problemas e a gente vai ganhar. Não, mas alguns números você pode facilitar em algum momento para você jogar, né? Vai te ajudar. Mas enfim, tá? Então ajuda muito você estudar para melhorar a qualidade dos jogos. Já tivemos vários testemunhos aí nos comentários. Eu respondo todos na medida do possível até hoje para a gente avançar nos jogos. Enfim, vamos analisar aqui o resultado. Então, padrão de linhas e colunas, já falamos aqui sobre as nossas métricas, as repetidas aqui. Então, foram 11 repetidas. Muitas, né? 1, 2, 3, 7, 8, 10, 11, 12, 20, 25 e 23. Então, dificilmente virão as 11 novamente. É muito difícil, muito improvável. Não é impossível, mas é muito difícil. O que chama atenção aqui, ó. O que te chama atenção olhando aqui? Pra você que já estuda. Olhando aqui, ó. Pra mim é fácil. Olhar aqui, ó. Entre presentes e ausentes, o que me chamou mais atenção é a coluna 4 aqui, ó. Totalmente vazia, né? Ó. O que não caiu? A 4, a 9, a 14, a 19 e a 24. Então eu vou montar um jogo. O que eu vou fazer? Tem a 4, tem a 9, tem a 14, tem a 19, tem a 24. Eu vou lá, ó, eu vou olhar meu padrão de linhas e colunas. O que mais acontece na coluna 4? Nos últimos 25 concursos. O que mais acontece? Coluna 4. Tá acontecendo aqui, ó. 5, 7, 7, 5 e 5. 7 aqui, 6. Então o que mais tá vindo são 2 ou 4 dezenas. 2 ou 4. Como não veio nenhuma, eu vou escolher para o próximo jogo 4 dezenas da linha 4. Sabe, eu vou com um palpite, uma dica técnica, né? Ela veio vazia,
eu posso colocar entre 3 e 4 dezenas. Porque ela é bem equilibrada, na verdade. Olha que interessante, né? Ela não tem nada que se destaque como a coluna 1 aqui, ó, que vem 3 dezenas bem forte. Ou coluna 5, que vem com 3 ou 4 bem definido. Dela aqui, ela tá com média de 2, 1. 2, 4 e depois 3 e 1. Então, mas eu vou jogar aqui, ó, 3 e 4. 3 ou 4 dessas daqui eu vou colocar. Como a 24 é uma dezena que fecha muito, com certeza vou manter no jogo. Então já anotei essas 4 aqui pro nosso jogo dica. Da moldura caíram 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e do centro 4 dezenas. Essas estatísticas aqui, ó, vão estar na nova versão da planilha com mais qualidade, tá bom? Com um novo painel. Padrão de linhas e colunas. De linhas 33333 é o padrão que mais acontece. Já aconteceu 50 vezes na Lotofácil, então ela acontece muito. Padrão de coluna 35304 nunca aconteceu. Então essa é a primeira vez. O que mais tem acontecido na linha 1? 4 dezenas. Na linha 2, 3 dezenas. Na linha 3, 3 dezenas. Na linha 4, ó, 2 e 3 dezenas, é o que mais tem acontecido, e na linha 5, 3 dezenas. Por coluna, o que mais tem acontecido, coluna 1, 3 dezenas, coluna 2, 3 dezenas também, coluna 3, 3 e 4 dezenas, coluna 4, como nós falamos aqui, é uma coluna não tão definida, meio enfraquecida aí com 2 dezenas e depois 4, ou 2 ou 4, mas ela já caiu só com uma, sem nenhuma dezena e também com as 5 dezenas. Então ela é bem distribuída. E a coluna 5 com 3 e 4 dezenas. Linhas são assim, né? E colunas assim, tá? Coluna 1, coluna 2, coluna 3, coluna 4, coluna 5. Linha 1, linha 2, linha 3, linha 4 e linha 5. Beleza? E agora, isso daqui que auxilia muito para escolhermos nossos jogos. Daqui é a frequência de dezenas dos últimos 25 concursos, que é uma amostragem bacana. Se você faz poucos concursos, enfim, é só uma amostragem, né? Poucos, muitos, cada um tem sua forma de analisar. Eu acredito que 25 é uma margem bacana, porque em 25 concursos, eu não lembro se na história da Lotofácil tem uma dezena que tenha ficado presa em 25 concursos. Presa que eu digo é que ela tenha vindo sequencialmente por 25 concursos, né? Então, até tem que fazer esse estudo, acho interessante saber qual foi a dezena que mais vezes ficou seguida, ou a dezena que mais vezes veio com falha. Por exemplo, aqui 19 ficou 12 concursos sem vir. Lembra quando, quem aí estava no canal, que a gente ficou aquela saga da 19 e ela nunca mais via? Nós ficávamos falando aí, ah, é por causa do frio que a 19 não vem mais, tiraram a 19 do jogo. Então olha aqui, a 19 ficou 12 concursos sem vir. Então, por termos uma margem grande aqui, 25 concursos, eu acho interessante para avaliarmos. A 20, por exemplo, ela já está vindo a 10 concursos seguidamente. Nós tivemos a 2 também, que veio a muitos concursos aqui, ó, a 10 concursos seguidos. Então, a 20, vamos começar falando para ela que está prestes a falhar. Olha aqui, a 20 está vindo a 10 concursos. O que que eu faço? Eu venho em matriz, vou olhar a 20, vou olhar todo o histórico da 20 e ver quantas vezes ela veio mais que 10 vezes seguida. Nós já analisamos uma vez a dezena 20. Vamos ver aqui, ó. Eu só quero a 20. Vamos colocar aqui na coluna. Ver quantas vezes ela veio. Então acompanha comigo, é só a 20 que nós queremos. Quantas vezes ela veio 10 vezes seguidas? Porque ele tem 25, mas aqui nós temos a base toda dela. Aqui são 8 concursos. Aqui. 8. 9. Aqui ela veio bastante, ó. Aqui ela veio 13 vezes. A 13ª vez foi no concurso 1220. Então vem um site da Caixa, eu vou ver quando que foi o concurso 1220, que ele não tem a data. Foi em 2015. Já faz realmente bastante tempo. Vamos ver quanto que foi antes disso. Ó, ela havia ficado 10 por 10 concursos presos também recentemente, lá no 1220, alguns concursos antes. Então ela ficou por 3 vezes até 10 já.
4. Até 10 ela ficou duas vezes. E uma vez até 13. Vamos subindo aqui, ó. Até 13 também. Duas vezes até 13, duas vezes até 10. Ó. Uhum. Aqui uma de 12. Olha, nós tivemos a 20 com duas vezes até 13, uma vez até 12 e duas vezes até 10. E essa agora até 10 de novo. Então, esse é o tipo de análise que nós fazemos. Então, é uma chance? Não, então é muito raro as vezes que ela faz. Então, os eventos dela ficar presa aí foram 2, 3, 4, 5, 6 vezes. Em 6 vezes, a dezena 20 ficou tantos momentos aí dela vir sequencialmente. Mas por 3 vezes, ela já passou de 10 vezes seguidas. E a última vez foi em 2015. Tá chegando o momento dela fazer. O que que nós fazemos? Faz um jogo com a 20 e um jogo sem a 20, né? Porque realmente está próximo da hora. Se estivéssemos ali logo depois que ela havia ficado 10 jogos sem vindo, eu colocaria 100. Mas então, acredito eu que ela pode vir sim. Pode vir, mas se eu tivesse R$2 e fosse fazer apenas um jogo, eu não colocaria 20. Lembrando que isso daqui tô falando eu, pessoal. Eu. Então vamos lá, o que mais? A 8 já presa a 4 concursos. A 7, a 3, a 11, a 12, a 13, a 3. Olha aí. Então elas estão vindo a vários concursos já. O que estão vindo a 3 concursos seguidamente? A 7, a 8, 10, 11, 12, a 20, a 23. Dessas 7 dezenas, muito difícil virem todas seguidas no próximo concurso também. Então, o que eu não vou colocar no meu outro, no próximo concurso é a 7, a 8, a 10, a 11, a 12, a 20 e a 23 seguidamente, tá? Mas o que eu tenho para acrescentar é 4, 9, 14, 19, 24. É 1, 2 e 3. Já duas vezes seguido. Nós fizemos um estudo esse tempo atrás e delas virem 3 vezes não é tão comum. Então não vou começar com 2 e 3 de novo. A 4, 5 e 6 virem 3 vezes seguidas com falha. O vídeo já começa a ficar longo, né, pessoal? Me desculpa. Lembrando que essa parte dos filtros eu vou deixar para a próxima planilha, tá? Me desculpa que não tá liberado, mas eu deixo para a próxima, tá bom? Agora deixa eu tirar o assunto aqui. Melhor ver com todos os resultados. Vamos lá. É aqui, ó. 4, 5, 6 falharem 3 vezes. É isso que a gente está procurando. Tá vendo? 4, 5 e 6 falharem seguidamente 3 vezes. Que elas falharam 2. Né? Aqui veio a 6. A gente está procurando pelo padrão delas falharem 3 vezes. 4, 5, 6 é nesse espaço aqui, ó. Aqui, ó. Uma vez, né? Falharam 2, mas não falharam as 3. A gente tá procurando as 3. Aqui 2, veio a 6. Uhum. Vamos subir aqui. Vocês estão entendendo como é que faz análise? Tipo, uma dica técnica, né? Uma forma de olhar aí os números. Tudo pode acontecer, Adriano. Sim, tudo. Mas tem aquela frase, já falei no canal, o passado mostra muito sobre o futuro. Já aconteceram 1.680 eventos. E são eventos aleatórios. E então, olha só, olha aqui que interessante, interessante. Aí então, são aleatórios. E eu quero, de repente vai criar um padrão de 3 vezes seguidas a ausência de 3 dezenas. Né?
É o inverso do que fala. Não é que a gente está querendo um padrão que aconteça. Nós estamos procurando um padrão que não aconteça. Se eu sei o que veio, é para onde eu não vou. Esse é meu pensamento. Esse é o raciocínio. É daí que vem o estudo. A gente não está procurando um padrão que aconteça. A gente está procurando um padrão para que ele não aconteça. Porque para o que veio é para onde eu não vou. Essa é a forma de pensar. Olha aqui. Então, aqui a falha duas vezes. Ah, isso que eu falei é importante, hein? Fiquei aqui, ó. Até olhei pra cima pra falar. Subindo aqui mais um pouco. Esse vídeo já ficou muito longo, pessoal. Mas eu edito, ele corta um pedacinho. Subindo. Por enquanto, não achamos três falhas. Não. Até as duas falhas, não tem. Não tem. Então, beleza, a chance de acontecer existe porque é possível, mas não aconteceu. Então, 4, 5, 6, para vir e falhando de novo, é muito, muito raro, né? Então, vamos preencher aí com 4, 5 ou 6, que provavelmente alguma delas virá. Aí, se eu falar que duas virão, que uma virá, isso é muito aí palpite, né? A dica é, virão alguma dezena, 4, 5 ou 6, pode vir as 3, 2 ou 1, mas repetir esse espaço de três falhas, não. O que que acontece, né? Vamos fazer vários jogos. Se eu vou fazer... Eu posso fazer jogo com as três dezenas, com duas dezenas. Eu posso fazer 4, 6, 4 e 5, 6 e 4. E posso fazer com uma dezena, com 4, com 5 e com 6. Pronto, cobri todas as expectativas. Em um jogo, se eu quiser garantir, foram aí poucos jogos. E eu garanti todas as opções com essa brecha, com essa análise aí. Se minha dúvida é com 4, com 5 e com 6. Desdobrei ali. 10, 11, 12. Aí eu vou lá, analiso. 10, 11, 12. Vieram as três seguidas por 4 vezes. Um padrão? Vai existir um padrão aleatório? Não vai existir. Então, o que veio é para onde eu não vou. Fechou, pessoal? Então, essa nossa análise, ela fica muito longa. Sabe, se for pra gente ficar analisando aqui, a gente vai muito longe. Ainda tem o nosso fechamento aqui. Quantos minutos tá o vídeo? Meu Deus do céu, 25. Na nossa outra planilha vai ser mais rápido, prometo. Eu sei que, né, a gente não tem tempo pra ficar fazendo tudo isso daqui. Eu sei que não tem, eu também não tenho, gente. Eu trabalho, mas é muito bom. É muito legal. E, gente, tem tanta dica. Eu recebi tanto e-mail, tanto comentário, com tanta coisa bacana pra gente colocar na planilha aqui. Se eu conseguir colocar tudo que eu recebi lá, essa planilha aqui, ela vai fazer assim, ó. Terminei de colocar os números, ela já vai falar o resultado do próximo concurso. Seria tão bom, né? Mas, gente, melhor. Além de outros estudos ainda, tem outro, o Martingale, vai sair uma Martingale, vai sair uma coisa muito bacana também aí pela frente. E vamos evoluindo, né? Vamos lá para o nosso jogo. Vou fazer aqui, colocar o resultado do último concurso para ver a nossa... Nós já sabemos que não fomos bem. Vamos colocar apenas para verificarmos que não fomos legal. Fizemos aí 9, 8 pontos, porque repetiram 11, né? Então são 7 primos aqui, a maioria dos concursos... Ah, porque repetiram 9 e 8, porque ficou muito próximo, né? Então se a gente trabalha com 9 ou 8 repetidos para o próximo concurso, eu vou manter. Vamos analisar aqui. Eu falei de colocar 4, 9, 14. Deixa eu fazer o seguinte aqui, pessoal. Então é isso, nós estamos fechando a coluna 2, só um número da coluna 1 e do padrão que nós vimos, só as 5 que estamos colocando. Então o que, que dá para a gente fazer? Vamos tirar o número daqui, vamos tirar a 12 e vamos acrescentar a 6. Fechamos a outra linha, vamos tirar o 7 e colocar o 1. Acho que aí, ó, nós ficamos num padrão bacana. Então, ó, o que a gente vai ficar? Então é isso. Ficamos com três dezenas da coluna. Da coluna 4, que é o que a gente esperava. Repetimos 7 ou 8 dezenas do concurso anterior. Para repetir 9, a gente coloca 25.
Aí a 25 tem que ficar no lugar de uma ausente. Se ele colocar 25 no lugar da 5, 4, 5 primos. Pra dentro. É. 9 repetidas, 6, 7 pares, 8 ímpares. Aí, vamos ficar assim. Esse é o nosso jogo dica. Da coluna que nós vimos ali, não. Então, não dá. 25, vamos colocar o 5 e o 6 daquele espaço que nós vimos, né? É, a gente pode colocar 25 no lugar de uma das ausentes que nós jogamos. Quais foram as ausentes? É, 21. A gente jogou na 21? Vamos colocar 25 no lugar da 21. 6 Fibonacci. Então é isso, fechou. Aí. E vamos colocar 4 para colocar mais uma par no lugar. Dá pra gente fechar aquele espaço lá da 4, 5 e 6. Porque ele vai desdobrar pra gente ali. E fechou. E fica assim: 4, 4, 2, 3, 3 padrão de linha. Repetimos 9, 7 pares, 8 ímpares, 6 e 7 primos. Ficou bastante. 6 e 7, tá ali em cima. 5 Fibonacci. Tá dentro. Fechou. Então, finalizamos nosso jogo dica. Deixa eu colocar ele em ordem aqui. Ficou assim, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 13, 15, 17, 18, 19, 22, 24, 25. Então, essa ficou a sequência de jogo. E se você chegou até aqui, comenta ali pra mim. Loto mais fácil, tô esperando. Comenta aí pra mim. Adriano, tô esperando a nova planilha aí o quanto antes. Tá bom? Um abraço, joga com responsabilidade. Nunca joga com dinheiro que não tem. Jogos são pra mais de 18 anos. Que nós não prometemos mais dinheiro, mas que nós prometemos mais oportunidades. Um abraço. Desculpe o vídeo longo. Tchau.